Fala pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo rapidão aqui, só para dar uma dica aí para quem está com esse mesmo problema que eu. Olha, esse aqui é um Brastemp, né? Aqui está o indicador de gelo dela, tem 1, 2, 3, 4. Ela estava sempre no 1, mas estava empedrando, né? Chegava a tal ponto de empedrar que a parte aqui de trás, o ventiladorzinho ficava fazendo um barulho, batendo, porque o gelo chegava a tomar conta disso aqui tudo, né? Então o ventiladorzinho ficava batendo, não refrigerava, não jogava o ar frio para a parte de baixo essa parte de baixo, que ele entra por aqui, circula e vai lá para baixo. Não estava circulando lá para baixo e estava empedrando, que ficava fazendo barulho aqui, né? Então, se você está passando por esse mesmo problema, vou mostrar para vocês aqui, ó. O problema está nisso aqui, ó, sensor da temperatura, certo? Eu troquei ele aqui, chegava ao ponto de eu ter que desligar o freezer de um dia para o outro para descongelar um pouquinho ali, para depois desligar e ele, quando era de noite, começava a fazer o mesmo barulho que criava gelo. Quando foi ver, era essa pecinha aqui, ó. Comprei, custou R$25. Ele fica aqui atrás, certo? Quando você desmonta aqui, ó, tem aquele parafuso lá, tem nesse refrigerador aqui, mas em outros refrigeradores você procurar pelo sensor de temperatura. Ele normalmente vai estar entrelaçado, engatado num radiador, no difusor, né? Evaporadora, o nome certo, na evaporadora que eu fiz. Esse aqui eu só tirei só esse parafuso, o outro aqui, quando puxa já tem acesso aqui a serpentina de gelo. E ele vai estar nessa posição aqui, ó. Aí eu cortei, o outro já vem já com as perninhas certas para conectar, não tem erro. Você vai botar, vai funcionar e vai ficar legal. O seu freezer vai ficar novo de novo. Valeu? Forte abraço aí. Se esse vídeo foi útil, deixa um like aí, um ok pra gente. Pelo menos é o feedback de que o que a gente está fazendo está servindo para garantir aí a qualidade de vida e a evolução da espécie. Forte abraço, pessoal.